coloquei o arame ainda, entendeu? Quando colocar ele vai ficar justinho. Mas tá pronto aí, ó. Fala pessoal, bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu vou ensinar vocês, galera, a fazer uma armadilha para peixe com filtro de caminhão. É conhecido mais como jiqui, né, pessoal? Vou ensinar passo a passo como fazer. E acompanha o vídeo até o final aí para vocês verem, galera, como é que fica bacana. Então, pessoal, o filtro de caminhão tá aqui. Primeiro a gente vai começar tirando essa borracha aqui, ó. Então, em volta dele, a gente vai estar cortando aqui, ó. A gente vai deixar só essa tela, pessoal, e a tela de dentro aqui, a gente vai aproveitar ela. Essa tá meio ruim para cortar. Lembrando, galera, que quem tá vendo essa parte aqui, ó, essa parte ela já é fechada. Tem gente que fala, ah, eu vou deixar assim que nem precisa fechar a parte de trás. Gente, mas se você deixar essa parte de trás aqui, ó, isso aqui é uma espuma. Quando você deixar, se você for armar, ela vai ficar boiando e não vai ficar muito boa, não. Aí toda vez que você vai armar, você vai ter que colocar uma pedra em cima para afundar. Então bora continuar aqui, né, galera? Tá meio ruim ter um papelão por dentro. Aí, galera, ó. Tá vendo, ó? Agora você vai tirar isso aqui, ó. Essa parte que fica em volta dele, toda da borracha. Aí, pessoal, ficou assim, ó. Tá vendo? Ficou assim, você vai fazer o quê? Você vai virar ele e vai do outro lado aqui, ó. Agora essa tampa aqui, ela sai, mas eu vou cortar mais melhor aqui, ó, pra vocês verem. Aqui, ó. Fazer do mesmo jeito que eu fiz no outro. Pronto, galera. Agora o que que a gente vai fazer? Deixa eu ver se ela já sai aqui. Você vai apertar pra dentro, assim, ó. Tá vendo, ó? Do jeito que eu tô fazendo. Você pode apertar que ela vai sair aqui na frente, ó. Deixa eu tirar essa borracha daqui. Aí, pessoal. Essa telinha, ela vai sair, ó. Você vai puxar essa tela que tá dentro aqui. Não tá saindo muito por causa dos papelão, mas vocês vão ver, ela vai sair inteira. Papelão, deixa eu tirar uns papelão aqui que ela vai sair. Acho que agora ela sai. Aí, pessoal, a tela dá até pra você fazer outro dia aqui com essa telinha aqui, ó. Vocês estão vendo? Eu tô mostrando melhor pra vocês aí, ó. Essa tela aqui, galera, ó. Dá pra vocês fazer um jiqui pequeno também, se vocês quiserem. E aproveitar e fazer um grande com esse, com outra tela, entendeu? Mas essa aqui eu vou ter que cortar ela pra fechar as partes aqui, ó. Pra fechar essas partes aqui do jiqui. Agora eu vou tirar o papelão de dentro, galera. Vai sair inteiro aqui, ó. Quer ver? Tem papelão demais aqui dentro. Aí, pessoal, depois de tirar, eles vão ficar assim, ó. Tá vendo, ó? Ali vai estar os papelão, ó, o tanto papelão que saiu de dentro. Aí, gente, igual eu falei no vídeo aí, ó. Se vocês quiserem aproveitar isso aqui e fazer um jiqui pequeno pra piaba, tem como também, viu, gente? É só vocês fechar o fundo aqui e fazer um funil aqui na frente. Eu vou fazer com esse grandão. Vocês vão ver só pra você ver que eu quero pegar peixe maior. Então, pessoal, chegou nessa parte aqui. Vocês vão fazer o quê? Vocês vão cortar aqui, ó. Eu tô cortando com a tesoura, pessoal, mas se tiver outra coisa melhor pra cortar. Aqui, ó. Pronto, pessoal. Chegando aqui, o que vocês vão fazer, ó? Vocês estão vendo aqui, ó? Cortei em duas partes aqui, ó. Você vai fazer o que agora?
vai fazer o seguinte aqui, ó. Agora você vai vir aqui e cortar aqui, ó. Aqui, ó. Pera aí, pessoal, que tá meio ruim aqui. Aí, cortou o primeiro e já vai. Aí, pessoal, como é que ficou? Tá vendo? Essa parte, pessoal, a gente não vai mexer agora. Essa daqui que a gente vai fazer o funil, ó. Vocês vão ver como é que faz o funil com essa parte aqui. Cortou do jeito que eu falei aqui, galera, aí, ó. Em duas partes, você vai fazer o quê? Vai dropar aqui, ó. Tá vendo? Peraí, deixa eu tirar essa parte aqui. Acabar de tirar essa parte aqui. Já pode cortar até o final aqui, gente, ó. Pessoal, chegou nessa parte aqui, o que você vai fazer? Você vai dropar aqui, ó. Deixa mais ou menos aqui assim. Aí, ó. Tá vendo que com a pontinha dele eu vou fazer isso aqui, ó. Aqui você vai fazer isso, ó. Aqui você vai criar um funil, ó. Feito isso aqui, o que a gente vai fazer? Ficou essa parte aqui, ó. Em vez de você tirar, você falar, ah, e tal, tá alto. Você vai fazer isso aqui, você vai dropar ela aqui dentro, ó. Tá vendo? Você vai pegar com um alicate pra você não cortar. Você vai fazer isso aqui, ó. Quer ver? Aí, gente, ó. Tá vendo, pessoal? Aí não vai nem precisar se amarrar com arame fazendo isso aqui, não. Aqui, ó. Com a tesoura você pode fazer isso aqui, ó. Que ele vai travar aqui dentro, ó. Quer ver? Aí, pessoal, agora o que a gente vai fazer? Já feito o funil aí, ó. Tá vendo? Funil já pronto aqui. O que a gente vai fazer? Agora a gente vai fazer essa parte, galera, ó. Essa parte aqui, eu vou ensinar vocês. Ela vai tampar aqui, ó. Ela vai tampar essa parte de cima. Aqui, ó. Bora fazer essa parte agora, né, gente? Essa aqui vai fazer a mesma coisa, ó. Você vai pegar e cortar ela no meio aqui, ó. Aí, galera, cortei aqui, ó. Tá vendo, pessoal? Agora a gente vai fazer o quê? Essa volta aqui, galera, ó, você vai cortar em volta aqui, ó. Não corta muito perto daqui, ó. Não corta aqui muito perto, que quando você cortar não vai ter como drobar e às vezes vai ficar assim pro lado de fora faltando, ó. Você corta sempre assim, ó. Sempre um dedo aqui, ó. Esse dedo tá aqui, ó, mede um dedo e faz isso, ó. Corta em volta aqui, ó. Deixa um espacinho pra você drobar ela aqui dentro, entendeu? Agora vamos cortar em volta aqui. Então, pessoal, já cortamos aqui, ó. Tá vendo? A gente mediu essa parte aqui, ó. Agora, o que que a gente vai fazer? A gente vai dropar aqui, ó. Mede bem certinho. Aqui, ó. Você mede bem certinho, que tá medindo certinho. Você vai fazer o quê? Vai fazer isso, ó. Ó. Tá vendo, galera, ó? Aqui, ó. Chegou aqui, ó. A gente já tá dropando aqui. Você vai, melhor com alicate, pessoal, você vai chegar aqui e vai fazer isso, ó. Aqui, ó. Tá vendo, gente, ó? Aqui a gente vai dropando assim, ó. Aí, pessoal, ó. Feito isso aqui, tá vendo, ó? Aí, gente, olha como é que ficou, ó. Tá vendo? Aqui, gente, se vocês quiserem fazer isso aqui, ó, eu não vou fazer não, pro vídeo não ficar muito demorado. Vocês vão lá e costuram isso aqui, ó. Tá vendo? Vai passando uma trança aqui, ó, uma linha, e vai costurando aqui, ó. Ou então pode ser fio, pedaço de fio, arame, você vai costurando aqui, ó. Então agora vamos fazer outra parte, né, gente? Agora só faltou a parte do funil agora, ó. E essa parte de tela aqui de cima. Eu cortei o arame um círculo, galera, assim, ó. Como vocês viram no vídeo aqui, ó. Aí eu deixei um pedacinho sobrando assim, ó. Mais ou menos aqui, ó.
Aí eu passei ele, agora eu tô travando, tá vendo? Nem vai precisar vocês passar nenhum arame em volta não, aqui, ó. Vai só fazendo isso aqui que eu tô fazendo, ó. Eu tô abaixando esses bichinhos aqui, ó. Aqui já vai travando, tá vendo, ó, galera? Era feito isso, o que a gente vai fazer agora? A gente vai cortar aqui, ó, um buraco aqui no meio, aqui, ó. Tem que ser no meio certinho, viu, galera? Pra vocês não... Aqui, ó. Pode cortar mais pequeno mesmo, viu, gente? Aqui, ó. Não corta muito grande, viu, pessoal? Melhor cortar pequeno do que cortar grande demais. Só vou tirar uma tirinha aqui, ó. Pronto, aí, ó. Aí, galera, ó. Aí vai ficar assim, ó. Tá vendo, ó? O que que a gente vai fazer agora? Vocês estão vendo isso aqui, ó? Vai fazer isso aqui, ó. Vamos fazer isso aqui agora, ó. Vou me entortar, vou tirar esse trem que era já pra não ter tirado as horas, isso aqui, ó. Tirei esse negócio daqui, que esse trem só tá atrapalhando aqui. Aí, gente, ó. Vai continuando entortando, tá vendo? O funilzinho é esse aqui, ó. Você vai entortar ela assim, ó. Tá vendo, galera, ó? Entortado, tá vendo? Agora o que a gente vai fazer? A gente vai com ele aqui, ó. Deixa eu só pegar os arames que eu entortei, né? Puxei mais pra cá, que tá muito... O bom, gente, que aqui tem como você regular aqui, ó. Aí, ó. Agora a gente vai colocar. Aí, galera, ó, deixa eu mostrar pra vocês aqui de perto aqui. Aí, pessoal, ó. Tá vendo, galera, ó? Então, pessoal, chegou na parte do funil aqui, ó. O que que vocês vão fazer? Aqui vocês vão amarrar um arame aqui, ó. E o desse lado, mas não amarra ele, gente, do jeito que não dá pra tirar, porque vocês vão precisar tirar o funil pra retirar o peixe e colocar a isca também. Você só dá uma voltinha no arame, quando você for tirar de novo, você tira o arame e puxa. É pra você ter como tirar o peixe e como colocar a isca aqui dentro pra armar, né? E tá pronto, galera, o funil. É, deixa eu explicar umas partes aqui pra vocês. Feito isso aqui também, galera, ó, eu já expliquei pra vocês aqui. A parte do fundo, vocês passam um araminho aqui, ó. Onde é que eu drubei, vocês estão vendo, ó? Tá meio aberto aqui ainda. Aqui vocês vão fazer o seguinte, ó. Deixa eu mostrar aqui, ó. Aqui vocês vão fazer o seguinte, galera, ó. Vocês vão fechar ele aqui do jeito que tá vendo? Aí vocês vão passar um arame assim, ó. Trançando ele todinho pra ficar bem fechadinho. Aí, galera, tá pronto o nosso diqui, tá vendo? Aqui tá meio aberto porque eu não coloquei o arame ainda, entendeu? Quando colocar vai ficar justinho. Mas tá pronto aí, ó.